galera, vendemos a Saveiro aqui, a Saveiro Dummy Miniaturas. Viemos entregar aí pro novo dono. Vamos mostrar ele aí, ó. Novo proprietário da Saveiro. E aí? Feliz da vida. Porra, muito. E aí, o que, que achou do carro aí? Cara, é lindo e eu vou falar o que tu já falou um dia. Acho que eu nunca vou vender, mano. Não tem como, né? Aí, nosso projetinho. Tivemos que vender aí. Agora vai ficar com o novo dono aqui em São José. Vai ser muito bem cuidado. É o início de outro projetinho, pode botar fé. Aí, galera, Saveirinho. Vamos gravar esse momento. E é isso, Jô. Maninho. Fechou, então. Porra, aí, verdade. Curta bastante o carro, aproveita. Aí, ó. Já tô curtindo. Valeu. Suspensãozinho em ar. E é isso aí, galera. Vamos agora pro próximo projeto. E agora o novo dono vai ser feliz pra caramba. Vamos muito. Fechou. Valeu, galera.